Salve galerinha do YouTube, vamos continuar o nosso Pac-Man, finalizar ele, né? A gente deixou ele assim. Fantasia se movendo. Se transformando eles em olhinhos. Aqui ficou minha pílula. Só que os olhinhos eles estão andando sempre na mesma direção. Para resolver isso. Na verdade é que eu esqueci de colocar a direção vezes o comprimento, então vamos fazer isso agora. Aqui no zero a gente coloca a direção vezes o comprimento, que ele vai estar mudando de direção, trocando de imagem. Não precisa adicionar zero, né, porque zero não vai mudar nada. E é só isso, vamos fazer um teste. Deixa eu substituir o arquivo do áudio, porque eu já tinha feito o áudio. Só que o arquivo estava com defeito, por isso que não tocava. Vamos testar agora. Belezinha, agora os olhos estão mudando de direção, né? Conforme estão olhando para a direção de onde eles estão indo. Agora a gente vai criar uma variável chamada tFruit, que é o time da fruta, né? Que ela vai ficar sendo exposta ali para o Pac-Man pegar. Então vamos criar uma seção aqui, embaixo do mapa, exibindo as frutas. Né? tTimeFruit++. Se ela for maior que 200, então o time fruit vai passar a ser 0. Então ele vai contar só até 200. Vou colocar aqui em comentário. Beleza. Embaixo vou colocar outra condição. Se o time fruit for maior que 150, ele vai exibir a fruta. Então aqui as coordenadas da fruta. E aqui embaixo eu vou colocar pegando as frutas. Se a posição Y do Pac-Man for igual a 17 e a posição X do Pac-Man for igual a 13, né? Ou se a posição X for igual a 14, que eu tenho, vou deixar um tamanhozinho ali. Então ele pegou a fruta, né? Ele colidiu com ela, que ela vai ficar sempre no mesmo lugar. A gente vai passar o time fruit para 0. Vamos tocar o sonzinho da fruta. Vamos fechar aqui. E aqui embaixo, no início, a gente vai zerar o time fruit. Se você morrer ou começar o jogo, vai começar tudo de novo o tempo. Vamos fazer um teste. Tá enrolando aqui até ela aparecer. Aí, apareceu. Beleza. Comeu ela e fez o somzinho. Vou acelerar aqui pra gente ir pra próxima. Toda vez que trocar de fase, vai trocar de fruta. Pra trocar de fase tem que comer tudo, né? Beleza. Agora vamos ver que fruta vai aparecer. Aí apareceu uma laranja, né? Vamos ver a próxima agora. Aí o moranguinho. Joia, joia.
Isso porque a fase ela vai estar multiplicando a posição WY da nossa fruta, né? Deixa eu mostrar aqui no, na imagem. WY é para baixo, posição X é para frente. WY para baixo. Belezinha? Agora vamos arrumar aqui, colocar o X aqui em cima e vamos criar mais algumas variáveis que a gente vai fazer a mensagem de pontos, né? Que tem depois que você come a fruta, depois que você come o fantasma. Então vou criar uma variável chamada MSG, uma TimeTXT, que vai ser o tempo que o texto vai estar sendo exibido, TXTX e TXTY, todas com zero, que vai poder colocar a posição do nosso texto. Aqui eu vou criar um text printf, vou colocar as coordenadas do TXT, TXTX e Y. A mensagem vai ser a variável ali que vai receber os pontos. E eu vou colocar uma fonte pequenininha. Vai ser 18. Tem que criar ela ainda. Se o time do TXT for verdadeiro, se eu tiver tempo, então ele vai estar sendo exibido. Quando o tempo acabar, a imagem apaga. Então aqui para fazer isso, vou colocar o time do TXT. Enquanto ele for verdadeiro, enquanto ele não for zero, ele vai perder. Aqui embaixo, quando a gente pega as frutas, eu vou querer que exiba a mensagem, né? Que vai ser o valor de 100 mais a fase vezes 100. Ou seja, toda vez que eu trocar de fruta, eu vou dobrar o valor dela. Ela vai valer 100, depois vai valer 200 e assim por diante. Aqui eu vou colocar o time de TXT igual a 20. Toda vez que a fruta for capturada, ela vai voltar para 20 de novo. Vou adicionar os pontos que está na mensagem, né? Que se for 100, se for 200, vai estar ganhando pontos. Está exibindo lá para a gente. Posição X do nosso TXT vai ser igual à posição X da fruta. E a posição Y vai ser igual à posição Y da fruta. Ou seja, vai ficar ali no meiozinho. Só que eu vou tirar 5 para ficar mais reto, né? Senão ele fica meio tortinho. Aqui embaixo, na função de morrer, né? Quando você morre, o TXT vai voltar a ser zero, o timing, para poder apagar tudo aí. Eu vou criar agora a fonte 18. Ela tem que existir, né? Um ponteirinho para fonte 18. Vou copiar aqui, colar que é mais rápido. F18 é o nome da fonte e é o nome da variável. Agora a gente tem que destruir também, né? Quando acabar o programa, destrói F18. Beleza, vou adicionar a fonte aqui. Já mostrei como criar a fonte, né? Uma linha do Arkanoid. Vou deixar o link para o pessoal dar uma olhada. Aqui é TXT, não text, né? Senão vai dar erro. Fazer um teste aí. Primeiro a gente comendo a fruta primeiro. A frutinha ali. Joia, joia, apareceu o texto, sumiu o texto. É isso aí. Agora vamos fazer para o fantasma. Para isso eu vou criar uma outra variável chamada MacFun. A gente já tem uma variável chamada MacFun, só que o f é minúsculo. Não tem problema, sim. Mas não pode ser igual, né? Tem que ser diferente. A linguagem C, ela deixa você fazer isso. Então aqui eu vou colocar o MacFun, vai ser multiplicado por 2, toda vez que eu bater o fantasminha ali e tiver power, né? Toda vez que capturar o fantasma. Eu vou estar adicionando os pontos com o que tem em MacFun, vou estar exibindo ali a mensagem do MacFun no nosso texto, né? A mensagem ali é o valor. Vou estar posicionando o text x com a mesma posição do fantasma, só que como ele está dividido por 28, eu vou ter que multiplicar por 28. E vou alinhar aqui, colocar o comprimento do fantasma dividido por 2, vai ficar bem no meio, né? Aqui o y é só exibir normalmente. TXT y igual ao fantasma.y vezes 21. Joia, joia. Aqui eu vou colocar o MacFun com 100. Ele vai valer 100 pontos no começo e vai estar sendo multiplicado a cada fantasminha que você pegar. Se eles virem aqui, já vai aparecer 400.
Isso aí. É, joia. Agora vamos fazer a parte mais difícil do tutorial, que é fazer os olhinhos do fantasma voltar para a caixinha. Para isso eu vou colocar aqui que se o fantasma tiver morto, se ele tiver morto, ele vai fazer o que está aqui entre parênteses. Caso ele esteja vivo, ele vai fazer tudo lá embaixo, né? As perseguições, tudo. Só se ele estiver vivo, senão ele não vai perseguir, que ele está morto, né? Então, deixa eu alinhar aqui, é só levar um tab para frente. Belezinha, só até aqui. Até a parte de esquerda, cima, direita, baixo. A gente seleciona a chavinha e vê se está tudo ok, ó. É tudo que está aqui dentro. Se ele estiver vivo, se ele estiver morto, vai acontecer o que está aqui agora, que eu vou colar para ir mais rápido. Esse monte de código aqui. Mas eu vou estar explicando passo a passo aqui. Vou tentar, né? Deixa eu mostrar primeiro que funciona. As minhas tá nervosa. Funcionando, os olhinhos já estão indo para a caixinha. Belezinha. Agora vamos para a parte mais complicada, né? Aqui é o seguinte, se a posição Y do fantasma, né, posição vertical, se ela for igual a 5, então eu vou contar aqui, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, se eu tiver nesta linha. E aqui é o seguinte, se a posição X do fantasma for maior que 9 e menor que 18, que é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é maior que 9. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 é menor que 18. Então, se ele estiver nessa área, nestes pontinhos, então a direção vai passar a ser 0. Ou seja, ele vai estar indo para a esquerda, né? Ele não pode ficar aqui nessa área. Que eu vou mandar ele para baixo nas próximas interações. Agora vamos para a linha de baixo. Posição 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sai da frente. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Se eu tiver nesta linha, né, linha 23, e se a posição X do fantasma for maior que 1, e menor que 4, ou seja, 0, 1, 2 e 3, né? 2 e 3. 3 é menor que 4. Então, é só essas duas posições. Se o fantasma estiver aqui com os olhinhos, ele vai ir para a esquerda. Ele vai estar indo para lá. O objetivo aqui é tirar ele dessas bordas, né? Tirar o fantasminha dessas bordas. Agora, vamos para a linha de baixo. 23 também é a mesma linha. Então, essas duas bordinhas aqui, se ele tiver aqui, ele vai para a direita, né? A posição 2 ali. Vamos para baixo, vamos ver aqui. Se a posição Y for menor que 15, ele está lá para cima. É 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ele tem que estar aqui no 14, né? Menor que 15. Nessa linha, e se ele for maior que 11, a gente sempre prestar atenção nesse I ou OU, né? I é os dois I comerciais. Então, se ele estiver ali, ó, daqui até aqui, ele vai subir. Então, chegou aqui, ele sobe. Que eu quero aqui
A direção vai passar a ser 1, né? Tem que ser maior que 11. E ela tem que ser igual a 9 ou igual a 18, que é para a esquerda ou a direita da caixinha. Vou contar aqui 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, que é aqui. Ou 18, que é do outro lado. Então ele vai subir. Eu quero que ele entre ali dentro da caixinha. É, joia, vamos para a próxima. A próxima aqui, o Y tem que ser igual a 17, que é aqui embaixo da caixinha. Até marquei lá na frente. E também tem que ser maior que 9, menor que 18. Ou seja, a mesma coisa do T de cima, né? Daquela barra de... Se ele estiver aqui, ele vai para a direita. A posição vai ser 2. Que é para tirar ele debaixo da caixinha. E aqui para tirar ele de cima do T. Vamos para a próxima. Vamos dar uma resumida aqui. A próxima é o seguinte: são esses três pinos aqui, né? Se o fantasminha estiver num deles, então ele vai estar sendo empurrado para a esquerda, para sair daqui. A mesma coisa para o outro lado: se ele estiver nesses três aqui, ele vai ser empurrado para a direita. Vamos para o próximo. Está acabando. Agora já começa a centralizar. É a função que centraliza. Se ele for maior que 14, né, e não for uma parede, a posição superior não for uma parede, ele vai ir para cima, ele vai subir. Então, essa parte de baixo, tudo que tiver aqui embaixo, se o fantasma estiver aqui, ele vai subir. Depois que ele verificar todas aquelas condições que a gente viu lá em cima. Agora, se a posição Y no Pac-Man for menor que 13, ele está lá para cima. Se ele tiver, se for daqui para cima, e a posição X dele for diferente de 9, não pode ser 9, ou se a posição for exatamente 5, for diferente de 9 ou igual a 5. Então vou contar aqui: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se ela for diferente dessa posição, e essa aqui 18, se ela for diferente da 18 também, né? É sempre simétrico. E se a posição de baixo não for uma parede, está indo para baixo. Então se ele estiver aqui em cima e não for esses dois pontinhos, ele vai descer. Vamos para a próxima. Se a posição X, agora é a X, for menor que 13, né, ele está mais para a esquerda. Se a próxima posição não for uma parede, então ele vai estar indo para a direita. Aqui, né? 13, que é a pontinha aqui da caixinha, da prisão. Então, se ele tiver daqui para lá, ele vai para a direita. Se ele tiver dali para cá, o fantasminha vai vir para a esquerda. Então, ele vai estar sempre tentando encontrar o meio, né? Se ele tiver na direita, ele vai para a esquerda. Se ele tiver na esquerda, ele vai para a direita, até encontrar o pontinho 13. E é só isso. Finalizou aí. Depois eu vou explicar um pouquinho sobre prioridades e vou simular uma perseguiçãozinha com alegre para o pessoal entender melhor. Vamos continuar o joguinho. Então, agora que o pessoal sabe a lógica, dá para você visualizar o que está acontecendo, né? Ele vai subir, vai ir para a esquerda. Aqui ele vai para a direita, chegou naquele cantinho empurrado para a direita e vai tentar encontrar o ponto 13 lá em cima. Essa é a lógica dos fantasmas voltar para a caixinha. Bom, agora vamos fazer o fantasma voltar ao normal, né? A posição X for 13, a posição Y for 13 ou 14, quer dizer que ele está dentro da caixinha. Se eu tiver power, se eu tiver o efeito da caixinha, ele vai ser 1. Se eu não tiver, vai ser 0 e o fantasma volta a ficar vivo. Então, quando acabar o efeito da caixinha, ele volta a ficar vivo. Aqui em cima, né, no início, eu vou estar reiniciando o MacFan, colocar ele com 100. Vamos fazer um teste agora.
Belezinha, ó. Acabou o efeito da pílula, as fantasinhas já saem. Se você conseguir pegar um, as bolinhas vão lá pra cima. Ainda tem alguns ajustes pra gente fazer, o pessoal pode fazer em casa hoje. A parte principal mais chatinha aí já tá feita. Então, dá um like, inscreva-se no canal quem não é inscrito. Então, dê uma forcinha pra divulgar aí, que tá, a divulgação tá bem fraquinha. Bom, deu 373 linhas aqui. Ficou pequenininho, ficou simples. Espero que o pessoal tenha gostado e até a próxima aí, galera. Lembrando que qualquer dúvida aí é só postar nos comentários aí que a gente tenta esclarecer. Valeu!